Limpeza energética com as árvores. Absorva a força da terra, permitindo que ela circule pelo teu chakra da coroa para dentro da árvore. Sinta a má energia acumulada sair pelas palmas das mãos e a renovadora energia da árvore entrar pelos seus dedos. Medite encostado em uma árvore e sinta como você absorve a energia dela pelos seus chakras. Abrace e sinta essa troca de energia vital entre você e a árvore.